de fascismo. Ahí han surgido el Club de Fascistas de América Latina. Surgieron diversos fascistas de América Latina. Milei. Y a Milei le digo, Milei, no me aguantas a Milei. Milei, você não aguenta comigo nenhum round, seu covarde, traidor da pátria. Você não aguenta nenhum round comigo. Você não aguenta, Milei. Fascista. Fascista. Ese canto viene de la profundidad argentina. Ese canto viene de las profundidades de Argentina. Y yo voy a repetir. Basura, bolsona, dictadura. Lixo, você es dictadura. Milei, vendedor da pátria. Covarde, você no aguenta conmigo. Ni un round sequer. Debe estar reventándose con su cara de monstruo. Él debe estar sofrendo. Com suas feições terríveis, monstruosas. Estúpidos. Faz umas fotos terríveis, vocês não viram? Faz uma cara assim. Como alguém pode levar a sério um nazi fascista como esse? Sociopata, sádico, que gosta de ver o povo da Argentina.